Área Sobrenatural. Bom, isso aqui é uma carta pra alguém, correto? Não vou estar mexendo porque é pra alguém. Não tem como focar aqui o aparelho, tá, pessoal? Só tô com a lanterna de peito aqui mesmo e ela desfoca aqui, ó. Eu teria que apagar ela pra usar de testa. Cara! Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso aqui, ó. Olha isso, cara. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui próximo ao local. Para quem assistiu o vídeo anterior aí, viu que foi pancada, ok? Fazendo retorno aqui porque merece. Um local novo aqui, certo? Como vocês viram ali, existe aquela casa cheia. Tem camas ali, um lugar muito obscuro mesmo, certo? Vou estar entrando com calma ali no local. Certo? Vocês viram que tem uma carta ali, muitas pessoas até chegaram a perguntar que tá escrito que é uma carta de amor, de romance. Certo? Houve sim, as manifestações foram pancadas e eu espero obter muito mais para vocês hoje. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
que acontece, pessoal? Deixa eu explicar uma coisa pra vocês aqui. Certo? Deixa eu ver se a câmera tá me focando aqui direito. Ok? O que acontece, pessoal? Como eu vim gravar a primeira vez aqui nesse local hoje, tá sendo a segunda vez no período da noite, certo? Porque eu resolvi tá voltando. Porque se vocês prestarem atenção, cara, eu tive uma entrada um pouco preocupante nesse local, com animais peçonhentos, certo? Cara, olhando muito os cantos, que é uma casa que tem, você viu as camas que tem ali, as coisas que estão ali. Então é um lugar, pessoal, muito preocupante entrar em busca do sobrenatural, certo? Assim, numa investigação desse tipo, certo? E o que acontece? E eu me concentrar tanto nesse lado e acabar esquecendo esse lado natural que é, que são esses animais peçonhentos que pode estar em qualquer canto ali, até mesmo no telhado, pessoal. Certo? Já tiveram casos, já me contaram de ter cobras, cascavel, jararaca no telhado. O cara foi lá cortar a cabeça dela com um facão e o pedaço da cabeça cair no chapéu dele, ficar enroscado assim, ó. Cara, então isso não é legal, entendeu? São coisas assim que... Então o que acontece, pessoal? Foi a primeira vez que eu entrei no período da noite. Aliás, foi a primeira vez no período da noite, porque durante o dia vocês viram aí que eu cheguei e nem acabei caindo pra dentro, cara. Eu falei, eu vou deixar isso aqui à noite, certo? Pra mim tá entrando aqui no local e fazendo a filmagem. O que acontece, pessoal? Eu percebi que eu entrei um pouco ali preocupado com esse lado que eu passei pra vocês, certo? E acabei de deixar, de mostrar um pouco mais a casa detalhada, certo? Vou tentar detalhar hoje pra vocês, correto? Tá? Para que vocês entendam como o local é obscuro, certo? Eu titulei aí, foi de arrepiar, assistam que tiver coragem, acho que foi mais ou menos, quem não tiver medo, negocinho tal, tal. Eu sei que vocês curtem muito, mas o que eu tento passar para vocês aqui, pessoal, é o seguinte, é o local, o sentimento, como é obscuro, o que há ali naquele lugar, entendeu? Então é isso que eu tô tentando passar para vocês, que é o que eu que vocês estão aí desse lado assistindo, é óbvio que não tem o mesmo sentimento que eu quando estou aqui de frente com o negócio, batendo de frente com o local. E muitas pessoas falam, cara, teve vídeo muito mais pancada. Mas eu posso dizer, ser sincero para vocês, que esse lugar aqui, ele é pancada com certeza, porque isso, eu tive esse sentimento. E é por isso mesmo que eu estou voltando aqui nesse lugar, ok? É isso, continuando aqui. Cara, um lugar obscuro, sem dúvida. E tá silêncio. Olha o silêncio que é esse lugar aqui, pessoal. Eu vou fazer o seguinte. Perder o foco aqui. Eu vou estar entrando primeiro naquela casa, certo? Como eu fiz ontem, ok? Primeiro naquela casa, que é onde eu fiz o resgate, certo? Ah, essa câmera não pode desfocar ali não. Onde eu fiz o resgate ali, certo? E depois eu vou estar vindo pra essa aqui, pra mim tá finalizando o vídeo, ok? Eu escutei um barulho pra cá, hein? Houve um barulho pra cá.
Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Pra vocês verem. Vocês viram isso, cara? A cadeira. E olha o jeito que ficou, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, impressionante. Cara, que é aquilo? Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Cara, que é aquilo? Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco. Cara, cê é louco. Cara, cê é louco. Você viu que isso veio em cima, pessoal? Cê é louco, olha isso. E ali, ó. Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Opa. Olha isso, olha isso. Olha isso, cara, eu tô inteiro arrepiado. Pessoal, cara, isso me arrepia, cara. Vocês têm noção disso? Cara, cê é louco. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada lá, pessoal. Olha aquilo, olha aquilo. Cara, cê é louco. Thank you.
Ai, minha nossa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada aqui no braço, ó. Ó como é que enruga. Olha isso, ó, enrugado aqui, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Olha isso, cara, enrugado meu braço aqui, ó. Cara, e olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Ai, minha nossa. Ai, cara, essa casa aqui me arrepia, pessoal. E eu vou ter que entrar nela aqui agora. Cara, esse lugar aqui me dá uns arrepios. Ai, olha isso, como é que tá? Da última vez que eu gravei, olha como é que ficou. Você é louco. Focar a lua. Vou funcionar de novo a câmera na mão aqui, ó. Que eu tive que apoiar aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Até o cheiro muda aqui nesse lugar, pessoal. Olha isso. Eu falo pra vocês que o local é obscuro. Eu vou entrar em silêncio aqui, ó. Opa! Cara, você é louco? Tem alguma coisa ali. Cara, você é louco? Tem algo ali, pessoal. Cara, você é louco? Cara, me arrepiou. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Cara, me enrugou até minhas canelas aqui agora, pessoal. Dá uma olhada, ó. Olha isso. Escuta isso. Eu peço licença aqui do local, ó. Cara, e olha a corrente, ó. Cara, eu... Deixa eu sair aqui, pessoal. Vou explicar uma coisa pra vocês. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês, pessoal. Olha aqui como é que eu tô enrugado, cara. Olha isso, ó. Eu vou explicar uma coisa pra vocês. Não é fácil entrar num lugar desse, certo? Cara, me embrulha o estômago, dá dor no corpo, pra vocês terem uma ideia. O que acontece? Eu expliquei pra vocês que eu ia estar entrando aqui nesse local, certo? Com mais calma. Mas como entrar com mais calma? O lugar já estrala, já tem manifestações logo de cara. Eu vou falar pra vocês, cara, não é fácil, de forma alguma, tá entrando aqui nesse local. Olha isso, ó. Pra vocês verem como não é fácil. Cara, você é louco. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Não tem escolha, é cair pra dentro.
Opa! Cara, que sentimento. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada. Opa. Cara, aquela cadeira arrastou. Essa cadeira arrastou, pessoal. Aqui arrastou também. Ui. Ui. Ai, minha nossa. Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, cara. Cara, cê é louco. Se manifeste aqui mentalmente comigo. Cara, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso. Olha isso, opa, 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 opa. Cara, olha isso, que impressionante, pessoal. O porquê da vossa presença aqui? Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. O porquê da vossa presença? Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada. Opa. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco, eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? É isso aí. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara, cê é louco, minha cabeça tá doendo, cara.